Olá, eu sou a Mariana Chiesa, fui convidada para integrar um grupo de professores do curso e vou participar trazendo o conteúdo jurídico ou instrumentos jurídicos para lidar com os desafios da gestão pública urbana. O meu papel vai ser trazer um pouco desses instrumentos e tentar investigar um pouco se a gente tem pouca utilização. Porque a gente não tem uma cultura de fazer esse tipo de teste na gestão pública. Se a gente tem um problema de envolver a iniciativa privada na solução e no desenho desses instrumentos. Então é um pouco esse o desafio que a gente vai abordar no momento em que o tema for os instrumentos jurídicos.